Olá, amigos, sejam todos bem, com saúde. Paulo Romero, meu diplomado Braz. E aqui, em evidência, a floração do marmeleiro, as flores do marmeleiro. Essa planta produz um mel espetacular, um dos melhores mel do Brasil. Assim como a grande parte das plantas da Caatinga. E aqui a gente percebe as flores aqui já abertas. E essa parte aqui ainda que vão abrindo com o passar dos dias. E nessa paisagem aqui da Caatinga, paraibana e nordestina, esse é o lar das abelhas jandaíras. A imagem não deve estar boa, mas pelo clima, pelo tempo, mas aqui a gente percebe no centro da imagem uma abelha jandaíra na flor do marmeleiro. E com o néctar das flores do marmeleiro, elas produzem um mel excepcional, de qualidade espetacular, sabor e aroma indiscutíveis. E aqui, isso aqui é a catingueira, uma planta também símbolo da Caatinga. E aqui ao centro da imagem, emburana centenária. Emburana de espinhos ou emburana de cambão. Centenária. Como já falei em alguns vídeos, essa é a principal planta desse bioma Caatinga, para nidificações de várias espécies de abelhas. Da abelha africanizada, que é uma abelha, uma espécie exótica, não é brasileira, e da maioria das abelhas que ocorrem naturalmente na Caatinga, a exemplo da manduri rajada, da abelha canudo, as escaptotrigona canudo e tubiba, das fresiomelitas, moça branca, marmelada, pimenta, breu, por aí vai. E a manda-saia da Caatinga. E além dessa, da nossa querida jandaíra. A nossa melípona subnítida. Aqui no centro da imagem, temos aqui um enxame natural da nossa querida jandaíra. Isso próximo da residência, próximo do meliponário. Eu faço questão de manter não só isso, como outros enxames em ambiente natural, para garantir a variabilidade genética do meu plantel, das minhas abelhas. Tenho abelhas adquiridas nos estados vizinhos, Rio Grande do Norte e em algumas localidades diferentes da Paraíba. E eu busco justamente, claro que sempre, comprar de meliponicultores, de pessoas que criam de forma racional, multiplicam seus enxames no meliponário e jamais tiram da natureza. E é isso que eu faço aqui, eu mantenho esses enxames naturais, em burana, em buzeiro, catingueira, pereiro e tantas outras espécies da Caatinga, que formam oco. E essas abelhas usam para suas casas, e eu faço o possível para manter, para garantir que o meu plantel tenha uma ótima variabilidade genética, cruzando as abelhas do meliponário com essas que estão na natureza. Uma vez por ano, eu, de cada enxame desse natural, eu utilizo as operárias, sem mexer obviamente no tronco da árvore jamais, e sem impactar muito o enxame natural, eu uso as operárias para realizar uma multiplicação. Eu utilizo discos de cria das abelhas do meu meliponário e eventualmente eu utilizo essas operárias que tem das abelhas que estão na natureza, na mata, modificando de forma natural aqui
gente ver. E dá para perceber aqui, eu falando perto desse enxame, começou a sair umas duas abelhas ali, que são as vigias. Dá para perceber a quantidade de abelhas que estão vindo agora no celular e, é claro, me mordendo. Claro que, já falei em vários vídeos, essas abelhas não têm ferrão, são as nossas abelhas nativas do Brasil, nativas do semiárido brasileiro, a nossa querida caatinga, mas são aguerridas, são valentes, são destemidas, como o sertanejo também o é. E olha que imagens linda formou aqui. A grande quantidade de jandaíras vindo para o celular, para mim, porque como eu estou falando muito próximo ao enxame, esse enxame está aqui há bastante tempo, há mais de 10 anos, um enxame bem populoso, com certeza já soltou vários outros enxames para a natureza, para outras emburanas, museiros, catingueiras aqui próximas. Então é realmente um espetáculo essa imagem, que coisa linda, que coisa linda. Então, com essa imagem espetacular, eu vou ficando por aqui nesse vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.